Mano, vocês ignoram. Eu tava sem criatividade, tá ligado, tropa? Pra colocar o nome no pet. Aí a primeira coisa que eu olhei pra ele que me lembrou, aí eu coloquei, tá ligado? Mas vocês ignoram o nome dele, tá bom, tropa? Não liga não, mano. Não liga não. Foi sem querer, tropa. Misericórdia, doido. Ah, eu coloquei o bonitinho, né, tropa? Ah, ficou bom, ficou não? Ah, você tá doido. Os caras morrem e os caras já se sentem ofendidos, tropa. Lendo meu pet. Fala tu, meu parceiro, ó. Aqui é quando tu tá normal, tá ligado, tropa? Tu tá normal, pá, naquele dia, vai fazer o número 2 no banheiro. Aqui já é quando tu tá com dor de barriga, meu parceiro. Tu tá malzaça aquela semana toda com dor de barriga, ó. Vapo, já era, tropa. É igual quando tu tá resfriado, meu parceiro. Quando tá resfriado, ah, o catarrão sai como, família? Naquele jeito, da cor do Hulk, rapaziada. Esquece, ó.